Sua empresa precisa estar conectada com o mundo. Por isso, a WebEngen oferece a você um serviço personalizado e ágil na solução de problemas e no desenvolvimento de projetos tecnológicos. Acesse www.webengenho.com.br. Olá pessoal, estamos aqui com mais uma dica do Engenho Digital na Lagoa TV. Para quem está com um problema no WhatsApp devido ao bloqueio, existem maneiras de você conseguir utilizar o aplicativo. Uma delas é ou instalando um novo aplicativo, como o Telegram, ou então através de uma VPN, que é uma rede virtual privada. Nada mais é que o aplicativo irá emular a sua conexão, deixar uma conexão segura e através dela você vai ser conectado a um servidor externo, onde não tem o bloqueio no WhatsApp. E um aplicativo muito interessante dessas VPNs ou proxies é o BetterNet. Você apenas instala ele tanto para a plataforma iOS como para Android. Você faz, antes de conectar o WhatsApp, você conecta esse aplicativo, o BetterNet, manda conectar e pronto, o WhatsApp já está em funcionamento. Lembrando que suas mensagens irão para os seus destinatários, só você vai receber se o seu amigo ou contato também possuir o aplicativo. Até a próxima!